Olá, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje você vai aprender a criar um robô que responde mensagens de maneira automática. Para fazer esse processo, vamos utilizar um aplicativo gratuito presente na Play Store. Vamos nessa. Primeiro, eu vou acessar o aplicativo WhatsApp e tocar em cardápio. Aqui em cardápio, vou na opção Menu Responder. E aqui inicialmente eu preciso digitar a mensagem que vai aparecer quando alguém entrar em contato. Para digitar essa mensagem, eu vou tocar nesses três pontos, depois em editar e aí eu vou apagar a mensagem padrão e digitar a minha mensagem. Após fazer esse processo, eu vou tocar em feito para confirmar. É muito importante que deixemos claro na mensagem que o atendimento será feito por um robô. Outra coisa muito importante. É pedir para a pessoa enviar o número que corresponde à informação desejada para que o atendimento continue, tá ok? Agora vamos criar as opções que correspondem a cada número. Para isso, eu vou tocar em adicionar a lista, digitar a primeira opção que será smartphone Android e tocar em feito. Para criar a segunda opção, eu vou tocar em adicionar a lista novamente. Digitar convites animados e tocar em feito. Para criar a terceira opção, eu vou tocar em adicionar lista novamente. Digitar inteligência artificial e tocar em feito. E para criar uma quarta opção, eu vou novamente tocar em adicionar lista. Digitar OBS Studio e tocar em feito. Vamos agora fazer o primeiro teste para ver como está ficando o nosso robô para o WhatsApp. Para isso, temos que tocar em casa, ativar a opção resposta automática. Depois, tocar em texto de resposta automática, selecionar menu responder e confirmar a escolha. Para acessar a área de teste, vou tocar em cardápio e depois em teste responder. Agora, eu vou enviar um olá, como se fosse uma pessoa enviando uma mensagem. E como você pode observar, a mensagem automática já foi exibida como resposta. Bem, agora precisamos criar o conteúdo que será exibido. Quando uma pessoa enviar um número equivalente ao conteúdo para o qual ela deseja informação. Para isso, eu vou voltar para a tela anterior e tocar em Menu Responder. Para criar o conteúdo que será exibido quando a pessoa enviar o número 1 que corresponde a Smartphone Android, eu vou tocar em Submenu abaixo de Smartphone Android. Vou digitar o texto nessa opção. Observe que aqui eu tenho o texto e algumas opções de vídeos. E para confirmar essa informação, eu vou tocar nessa bolinha verde. Eu vou repetir esse mesmo processo para inserir as informações que aparecerá quando a pessoa enviar o número 2, 3 e 4. Claro, para cada uma das opções, eu vou inserir um texto que tem relação com o conteúdo escolhido. Enquanto eu vou inserindo essas informações em cada menu, já vou pedindo o seu like, também te convidando para ser um dos meus inscritos e acompanhar os meus vídeos com dicas de tecnologia toda semana e também ative as notificações para ser notificado sempre que um vídeo novo ser lançado aqui no canal, tá OK? Após inserir todas as informações, vamos testar novamente o nosso robô, voltando para a tela anterior e tocando em teste responder. Vou enviar um olá e observe que a mensagem inicial já foi exibida como resposta. E ao enviar o número 1, observe que a resposta foi o texto com as sugestões de vídeos sobre aplicativos para smartphone Android, que foi inserido no submenu lá na opção menu responder para voltar ao menu anterior. É só enviar o número 1 e para o menu principal é só enviar o número 0. Após enviar o número 2, será exibido como resposta as sugestões de vídeos para a criação de convites animados com cinco temas diferentes. Ao voltar e enviar o número 3, será exibido como resposta a sugestões de vídeos sobre inteligência artificial. São cinco vídeos com temas diferentes. E ao voltar e enviar o número 4, teremos como resposta vídeos sobre o OBS Studio para melhorar a qualidade das transmissões ao vivo. Bem, se eu for aqui em contatos, eu consigo definir para quem esse robô vai responder automaticamente. Se a opção todos estiver selecionada, esse robô vai responder automaticamente todas as pessoas que enviar uma mensagem. Se você quiser que ele não responda a alguns contatos específicos, é só tocar em exceto minha lista de contatos. E mais, selecionar os contatos que não devem ser atendidos pelo robô e confirmar a escolha. Esse robô não funciona só no WhatsApp, tá pessoal? Ele também é compatível com outros serviços como Messenger e Instagram. Então é assim que a gente consegue criar um robô que responde automaticamente de um jeito muito fácil e 100% gratuito. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Fique à vontade para assistir outro vídeo do canal. Fique com Deus, se cuida, tá? E nos encontramos num próximo vídeo.